Olá, famílias, tudo bem? E hoje a nossa atividade vai ser o pau de chuva, que eu utilizei para fazer o som da chuva na nossa história. Esse pau de chuva é um instrumento musical indígena que eles acreditavam que traíam as chuvas para molhar as plantações. Mas também serve como instrumento musical ou um brinquedo, né, para a gente fazer com as nossas crianças. Vamos ver como que ele faz? Esse aqui, ele é um tamanho maior, mas também pode fazer um pequeno. Também vai ter o efeito, vai ser bem bacana. Eu já peguei um rolo de papel toalha, mas também pode ser de papel alumínio, que vocês tiverem em casa, tá bom? Eu já deixei essa parte pronta de baixo e vou então fazer essa parte de cima. Aí nós vamos precisar de um pedaço de alumínio, de papel alumínio, vocês vão amassar. Dá uma pequena torcidinha e colocar aqui dentro. Um pouquinho de arroz para fazer o barulhinho da chuva, né? Ou de efeito de tocar. E aqui eu vou fechar, igual eu fiz nessa parte. Eu fiz um círculo grande com uma tampa, né? Pode ser de qualquer coisa. Um círculo maior. E dentro eu utilizei essa parte aqui, ó, para fazer um outro círculo menor, para que a gente pudesse dobrar e cobrir essa parte. Ficou desse jeito. Agora, eu já recortei um pouquinho, eu vou recortar mais um pouquinho para vocês verem, até chegar no círculo, ó. Vai dando umas, né, umas cortadinhas até chegar nessa parte do meio. Aqui vocês podem dar uma dobradinha exatamente no círculo de dentro, para facilitar a colagem. Agora, com uma cola branca, nós vamos passar um pouquinho de cola aqui e também nas laterais. Aí, eu vou colocar aqui e eu vou apertando. Desse jeito. E vai ficar assim. Aqui, vou fazer um pequeno acabamentinho com uma fita vermelha adesiva. Mas em casa, vocês podem utilizar um tecidinho, vocês podem utilizar uma fita de cetim, tá? É só colar de um lado e do outro. Eu vou colocar dessa parte. Assim. E agora, vou pegar uma outra fita e vou fazer um trabalhadinho, mas ó, sem nada muito certinho não, tá? Acabei aqui. Vou colar mais um pouquinho aqui do outro lado para ficar bonitinho apenas, tá? E já está pronto o nosso pau de chuva. Vai ser bem bacana para brincar com as crianças, ó. Ou também, se vocês não quiserem enfeitar, ó, não tem problema. Pode pintar, pode colar um papel aqui. Enfim, fazer da forma que vocês acharem mais prático, tá bom? E é isso, esse é o nosso instrumento de hoje. Nosso brinquedo, para vocês fazerem com as crianças, tá bom? Espero que vocês consigam fazer e tira foto com eles brincando e manda pra gente, tá bom? Tchau, tchau!